Olá, amigos e amigas da República do Anime! Começando mais um vídeo de The Lost Canvas aqui no canal, focado nos Cavaleiros de Ouro, e hoje vou falar do Cavaleiro... Mas antes de falar daquilo que eu separei para vocês, peço para você deixar um super like maroto nesse vídeo, inscreva-se na RDA, ativa as notificações para não perder nada e bora lá para o nosso vídeo de hoje. Deftero de Gêmeos. Foi um cavaleiro de ouro que sucedeu seu irmão gêmeo, Aspros, após matá-lo por trair o santuário de Atena ao tentar dar um golpe para usurpar o cargo do grande mestre, antes da eclosão da Guerra Santa contra Hades, devido ao forte ostracismo que sofrera desde a infância por causa da maioria das pessoas do santuário que o viam como uma maldição, ele decidiu se isolar na ilha Canon e se recusou a participar do conflito quando se iniciou, só voltando a lutar após conhecer e treinar Tema de Pegasus. Ao retornar ao seu posto, ele seria um dos principais fatores que garantiriam a passagem segura dos cavaleiros perante os espectros na contenda final no The Lost Canvas, bem como em seu sacrifício final, conseguiria redimir o seu irmão ressuscitado. Defteros é o termo grego para segundo, referindo-se ao fato dele ser o mais jovem dentre os gêmeos. Seu nome era usado como um termo depreciativo por muitos no santuário para se referir e reforçar o fato de que ele ficaria sempre em segundo plano comparado ao seu irmão. Durante seus anos de juventude, ele sofreria a rejeição do santuário como aprendiz de cavaleiro devido ser considerado pela profecia de Pitias a estrela da catástrofe que nascera da constelação de Gêmeos. Ele então fora forçado a usar uma máscara de ferro para ocultar sua existência do mundo exterior, mas mesmo assim, os superiores dos treinos e guardas constantemente o agrediam quase até a morte, já que o consideravam um ser maléfico e indigno. Entretanto, ele era protegido por seu irmão mais velho, Aspro, aspirante legítimo da armadura de ouro de Gêmeos, que defenderia seu irmão de todas as ofensas, considerando-o um igual, e costumava assegurar que ele não era uma sombra ou apenas o segundo. Falando das habilidades, ele era originalmente muito inábil e incapaz de se defender. No entanto, ao longo dos anos, através de seu trabalho duro, extenuante e constante dedicação, ele conseguiu despertar seu próprio poder, que fora capaz de ultrapassar seu irmão mais velho, Aspros. Ainda na infância, ao alcançar a maioridade, ele se tornou detentor de um dos maiores poderes destrutivos do santuário. Mesmo sem vestir uma armadura, pode enfrentar vários berserks de Ares sem perder a compostura, ainda que ele próprio afirme que era inferior ao seu irmão em seu auge. Doku de Libra afirmou que Defteros seria capaz de matar Aspro durante a sua batalha final, se realmente quisesse. Ele se provou como sendo um dos Cavaleiros de Ouro mais poderosos do século 18. Utilização do Cosmo. Sendo Cavaleiro de Atena, ele utiliza o Cosmo como sua fonte de energia e, por ser da patente de ouro, ele tem um controle ainda mais refinado que os demais, mesmo antes de trajar a armadura de Gêmeos. Seu Cosmo, em particular, era poderoso o suficiente para conseguir manipular a lava e ser capaz de impedir a erupção do vulcão na ilha Canon. Da mesma forma que seu irmão, ele também detinha o Cosmo Intenso como uma supernova cujo poderia ser usado para libertar a alma de Aspro do poder de Hades e sustentar sua nova vida. Domínio do Sétimo Sentido. Por ser Cavaleiro de Ouro, ele detinha um completo controle sobre o sétimo sentido, podendo desferir golpes na velocidade da luz e permanecer consciente, mesmo se por acaso viesse a perder os outros seis sentidos. Aptidão física. Ele demonstrou uma durabilidade e resistência em combate em níveis desumanos, como somente as técnicas mais poderosas de seus adversários eram capazes de sobrejugá-lo enquanto estava sem armadura. Mesmo tendo todo seu corpo queimado ou ser atirado do topo de Star Hill, ele mostrou apenas dor, esgotamento momentâneo. Na verdade, ele era capaz de bloquear os golpes e ataques de armas de seus inimigos,
com apenas uma mão e ainda rebatê-los apenas com sua força física. Referente a isso, ele era capaz de rasgar a terra facilmente até perfurar o coração de Aspro enquanto trajava a armadura de gêmeos. Inteligência. Ele demonstrou ter um intelecto ímpar como seu irmão, detendo conhecimento de histórias, seres, itens e artefatos mitológicos. Em batalha, ele era capaz de entender as técnicas de seus inimigos e estudar qual o melhor ataque surtiria efeito contra seu oponente. Estilo de luta. Ele utiliza investidas físicas poderosas e rápidas por se mover na velocidade da luz, além de possuir maestria na manipulação do cosmo, podendo também lançar rajadas de energia, criar distorções temporais e abrir portais para outra dimensão. De acordo com os demais Cavaleiros de Ouro, seu poder era capaz de destruir galáxias e até mesmo o impacto de suas técnicas poderiam gerar abalos sísmicos que podiam ser sentidos a centenas de quilômetros. Controle neural. Embora não possuía a mesma aptidão de seu irmão, ele era capaz de apagar a lembrança que quisesse da memória das pessoas sem nenhum problema aparente. Controle do espaço-tempo. Tal como manda a tradição dentre os Cavaleiros de Gêmeos, ele era capaz de manipular o espaço-tempo em seu caso. Ele era um perito neste campo, embora não no mesmo nível de Aspros. Usando seu cosmo, ele poderia rasgar o espaço-tempo aonde ele queria, expandi-lo ao tamanho que desejasse. Ele também poderia criar uma abertura para uma dimensão específica, como um universo dimensional, onde ele poderia observar as pessoas. Não obstante, ele também é capaz de viajar grandes distâncias rapidamente através de suas fendas dimensionais, sendo que quando fazia isso, as assinaturas de seu cosmo e energia desapareciam por completo. Mais habilidades. Por ter tido acesso ao conhecimento secreto dos grandes mestres em Star Hill, por intermédio de Aspros, ele também possui o conhecimento sobre as técnicas de selamento e o funcionamento do selo de Athena, bem como também anulá-lo completamente e de quem poderia destruí-lo através da força, quando deduziu que Aspros havia removido o selo da Arena dos Fantasmas. Ele também tinha acesso aos poderes e o segredo do uso do sangue de Athena, podendo até usá-lo como um método para reanimar ou curar pessoas em estado moribundo, tal como fez com Doku de Libra, tendo sido capaz de curá-lo da ferida feita pela espada de Hades. Através de métodos desconhecidos, ele conseguiu evitar ser petrificado pelo escudo da Medusa. Ele também mostrou ser um sensor competente, tendo sido capaz de detectar o cosmo de Aspros, independentemente da quantidade. Explosão Galáctica. Técnica suprema dos Cavaleiros de Gêmeos, cujo poder dizem ser capaz de destruir as estrelas das galáxias. O golpe utiliza uma grande quantidade de cosmo para criar uma explosão devastadora. O nome tem surgido como um símbolo do impacto avassalador causado pelo ataque. Queimando sua cosmoenergia intensamente, ele lança no alvo uma poderosa onda de choque explosiva que assume a forma de diversos planetas. Quando a onda está prestes a explodir, os planetas se chocam violentamente, gerando uma força suficientemente forte para igualar-se ao interior de uma supernova, de forma que, se o impacto inicial acertar o alvo, irá pulverizá-lo por completo. E mesmo se a técnica for evadida ou contida, as ondas de energia ainda podem ser letais e capazes de atordoar o adversário. De acordo com Doku, a versão e o domínio de Defteros é ainda mais poderosa do que a do seu irmão. Outra dimensão. Conforme ambos os braços do Cavaleiro de Gêmeos ergue-se em direção ao adversário, Defteros concentra seu cosmo. Em seguida, ele cria um poderoso relâmpago. Esse relâmpago rasga o espaço temporal, criando uma espécie de buraco negro espacial. O oponente é lançado para esse buraco. Em seguida, ele vai parar em uma outra dimensão para sempre, como se fosse uma nave espacial fora de órbita. Como dito, a outra dimensão é um portal para um contínuo espaço-tempo
sem entrada e nem saída, que não é afetado pelas regras universais e, portanto, nem mesmo tempo pode influenciá-lo. Erupção negra. A técnica convoca magma e lava das profundezas da Terra e faz com que inundem os arredores de Defteros, que pode manipulá-las usando sua habilidade com a Cosmo Energia a fim de criar uma imensa explosão idêntica à de um vulcão da Ilha Canon. E é isso, galera! Lembrando que falei de forma rápida, breve e objetiva, por isso pergunto pra você. Diz aqui nos comentários o que vocês acharam do Cavaleiro de Ouro que falei no vídeo de hoje, que a gente vai conversando por aqui. Deixe o like, inscreva-se no canal, falei tudo que tinha que falar, fico por aqui. Obrigado pela sua atenção. Tchau!